Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal aí, se inscrevam, deixem seu like no vídeo e, bom, aqui estamos então com um suplemento, que aqui tá ao contrário, né? Mas é Glicopan Gold, depois virando a câmera mostrar para vocês. É um suplemento da Vetnil, uma empresa aí na área da veterinária e que tem diversos nutrientes aqui. Virando a câmera então eu falo sobre mais para vocês, mas é muito parte para ganho de peso, também condicionamento físico e preparo alimentar. Aí ajuda o cão a crescer e ficar bem, bem preparado fisicamente assim pro dia a dia. Então aqui tá para vocês o Glicopan Gold, atrás está o Bravecto, né, que a gente vai dar logo mais para as cachorrinhas, que em um mês já tem que dar, então a gente já comprou. Mas aqui, bom, é que nem eu falei para vocês, ó, energético, então tem maltodextrina, glicose, frutose, glutamina, nucleotídeos, né? Vai fazê-las bombarem. Nem a gente toma isso daqui, mas a nossa cachorrinha tá precisando, porque pela curva de crescimento ela tá abaixo. Então a gente resolveu pegar um desses daqui para ajudar, para ver se ajuda e depois a gente coloca o resultado para vocês. Um antes e um depois. Mas bem, falando sobre a composição dele, aqui é 0,5 ml por quilo que tem que dar. Nossa cachorrinha, que é a Akita, que tá ali embaixo. É Haru! Ela tá bem tristinha, desanimadinha, e por isso mesmo que a gente pensou em comprar também. Fora que a gente tá vermifugando hoje, né? Então ela tá com 22 quilos, foram dois comprimidos desse pra Haru, pra ela, e pra Pipoca, que é a Beagle, foi um comprimido desse, ela tá com 12 quilos. O que acontece também é que a Pipoca, ela tem o mesmo tamanho, mesma data assim de nasceram praticamente no mesmo dia, e a Pipoca tá comendo bastante, tá comendo demais, e a Haru tá meio desanimada pra comer. Então a gente pensou, conversando com o veterinário, e também sobre dar um suplemento para ela, né, para ver se ela fica animada e para comer, voltar a comer de novo. Então, um dos componentes que tem aqui é ácido nicotínico, que é exatamente para criar um sistema de recompensa com a comida que ela for comer, né? Então, essa é a ideia do ácido nicotínico, né? Criar, agir no sistema de recompensa do animal, fazendo ele se estimular a comer, ele ter vontade de comer, como se fosse um vício pela comida, né? E é o que a gente precisa para ela, porque ela não tá comendo quase nada. E de resto, no geral, ela tá bem, poxa, tá brincando, tá animada, tá feliz, mas a gente sente que ela não está comendo quase nada, né? Não sei se é porque ela acha que é a mãe da Pipoca, que é a Beagle, e privilegia a Beagle de comer. A Beagle, né? Não sei se vocês sabem, mas a Beagle não para de comer um único minuto. É toda hora comendo alguma coisa. Então, por isso que a gente pensou em pegar esse daqui. Então, ali, ó, indicações de uso para auxiliar a recuperação física, melhor estado geral, estimula o apetite, mantém vitalidade e disposição energética, especialmente rico em nutrientes como nucleotídeos e glutamina. Está indicado para melhora da condição nutricional e também no preparo para exposição em competições. Essa ideia é para ela, mas a gente pensa muito em parte por conta da vitalidade, exposição e energético para melhora da condição nutricional. 22 quilos na curva de crescimento dela, pensando assim, ela deveria estar com 26, 27 por aí, então está uns quilos aí abaixo para o peso dela. Vacinação está em dia, então o que ela está precisando mesmo é vergonha na cara, brincadeira, para poder comer, não é verdade? Então é diferente de criança, né? Criança você não deixa sair lá até ela comer, mas aqui para ela vai ser isso então, beleza? A gente antes de usar, e é o que a gente vai fazer. Vem essa seringuinha para dar para ela, milimetrada, né? Tem 5 ml nessa seringa, certo? Então é isso, galerinha. Eu vou dar o suplemento para elas e depois eu falo para vocês como que foi, beleza?